every word perfectly weighted on a thin piece of paper. Would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Abricampo, e nós fomos convidados para poder vir aqui no aniversário aqui da priminha do Luciano. Aqui nós estamos numa fazenda, Sepituba, né? É, Sepituba. Sepituba, né, Arthur? Tá próximo a Abricampo, mas aqui é uma coisa muito linda. Eu queria mostrar só alguns detalhes para vocês verem como que os... Diz o Luciano que aqui é uma fazenda. Como é linda aqui os detalhes. Vou mostrar um pouquinho para vocês agora. Deixa eu mostrar para vocês aqui o detalhe que tem aqui nessa fazenda. Uma das coisas mais bonitas que eu achei e que eu nunca tinha visto é esta árvore. Ela parece, ela tem uns cachos todos assim caídos. Olha que coisa mais linda essa árvore. Você já tinha visto uma árvore dessa, Arthur? Você já tinha visto, Arthur? Não, né? Você gostou? Muito bonita, as né? As amarelas para baixo assim fica... Ficou chique, né? Bem interessante mesmo. Ela é toda assim. Olha que coisa mais linda. Eu não faço nem ideia do nome dessa árvore, porque eu nunca tinha visto. Mas só sei que é bonita demais. Aqui tem um monjolo, olha que lindo. A água vai batendo aqui, ó. Antigamente, diz o Luciano que isso era de... moer fubá. Aí eles usavam isso aqui pra isso. A água desce aqui, ó, no caninho, aí na hora que ele enche, aí ele desce e entorna a água lá na água, entorna a água na lagoa. Olha lá que interessante, tá vendo? Agora ele vai encher de novo, depois ele desce.
Arthur, você sabe como é que chama aquela casinha ali? É Decker? Eu não sei, eu acho que é. Vamos lá? Olha que lindo a entrada dele. Tem um sininho. Bate aqui pra mim o sininho, Arthur. Olha que chique. É muito chique, Arthur. Olha que lindo. Olha lá outra. Hoje mais cedo ela tava rodando. Agora ela parou, mas a água tá batendo em cima dela. Não sei por que ela não tá rodando, não. Olha, você tá sentindo o vapor? Tá quente? Tá quente, né? Tá, o vapor do chão tá quente. E tem muito peixe, viu? Eu vi os peixes voando aqui. Olha que lindo. Lugar legal. Legal mesmo. Olha essa mesa, Arthur. Ah, é daquela roda ali, não é? É, isso aí não é uma mesa, não. Isso aí. Não, agora é uma mesa. Agora foi feita uma mesa, mas eu acho que era um rodador de água, não era? Era, sim. Parece com aquele troço lá. Não sei. Muito bonito. Olha. Olha o verde disso. Paisagem maravilhosa. Quem você tá rindo? Você vai viajar no motorhome? Eu vou, uai. Motorhome. É motorhome. Você vai viajar de CG. É motorhome. Motorhome. Como é que eu vou saber que chama moto o quê, Harol? Motorhome. Home? É, cacete. Uai, ninguém me ensinou, uai. Motorhome. Pra mim é moto Honda. Home é casa em dois. Vai viajar no moto Honda. Moto Honda CG. Home ou House, eu acho. Luciano tá até pingando aí, tá, né? Nesse carro aí. Tanto porra, tanto rir, né? É, também essa agora, BH de moto Honda. Essa foi boa demais. A miódia toda sua foi essa de hoje, moto Honda. Ô, gente, nós acabamos de chegar aqui em Guarapari agora, mas vou falar com vocês, viu? Achei que hoje ia estar mais vazio, mas a praia está muito cheia, né, Luciano? Nós estamos quase uma hora para poder achar estacionamento aqui. Então, tem que deixar o carro lá dentro do supermercado. Estacionamento do mercado. Olha o Enzo aqui. Arô nem chegou, já quer entrar na água, né, Arô? Não, que é frio? Isso aqui. É, o problema é que nem toalha, nós não estamos, nós nem descemos as coisas ainda. Tem que pegar sunga para você, Enzo. Como é que vai entrar? Agora tá frio também, aí. Arthur com a Camileide. Daqui a pouco a Ariane tá chegando aqui, mas vou mostrar aqui como que tá cheia a praia. Quase 6 horas da tarde. Olha pra vocês verem como que a praia ainda tá cheia. Tá bem cheia, muito muvucada mesmo. Bom dia, gente. Hoje vai ser nosso primeiro dia de praia. Já são quase 9 horas da manhã e nós estamos aqui agarrados ainda. Nós vem pra praia, mas não ligo pra praia, não. A gente quer mais é descansar mesmo. Vou mostrar a turma aqui pra vocês. Olha a bagunça que nós fizemos aqui. Todo mundo veio pra sala, porque o calor tá tanto. Vocês vão pra praia, não? Vocês estão querendo é ficar deitado, né? Não. Descansando. Não, mas é mineiro. Mineiro é foguinha de água. Não é nada, eu não. Aí vai esfriar um pouco, mas a bagunça do Arthur. A água dando. Aron, o Enzo tá lá na cozinha fazendo lanche, né, Enzo? Aí ela vai descer. Você quer voltar pra cá? Tem que dar a volta lá. Vem tomar café, vem, mãe, tomar café. Tá sem garrafa de café? Toma café. Vamos aqui. São Paulo. Né, São Paulo? Ah, toma café. Estamos aí, vamos tomar um cafezinho. E a Fátima tá ajeitando a caminha dela aqui, né, Fátima? Sim. Vai comer a cama, ela é. A nossa vai ficar assim, toda bagunçada. Na hora que nós chegar da praia, já tá tudo arrumado, só pra nós deitar, São Paulo. ninguém vai animar arrumar essa cama, né, Enzo? Tem uma escuna lá longe. Família Buscapé tá toda agora aqui divertindo com o Enzo. Arthur perdendo as calças, né, Arthur? É. Tô olhando lá, Lu. É. Eu vou voltar pra lá agora. Entra aí, mãe. Eu não, mãe, tá cuidado, gelada. Mãe, cuidado. Tá gelada aí, ó.
Agora todo mundo bebeu água. Faltou um pé, ó. Demônio vai puxar ele ali, ó. Dá um grito pra me ver, como é que é? Papai, mamãe, compra chupa, vai lambendo, pegando, lembendo, picolé, lalalé. Ô, Lelé, arruma os picolés, Lelé, pra esses meninos aí. Pega aí, Aró. Olha lá, essa. Essa é quem? Esse aí do lado. Agora não tem, não. Tem limão, chocolate com Nutella e pinta-língua. Quero não. Quer não, essa? Quer não? Então dá por tu aí, ó. Pode ser. Ah, tu. Mariana. Quer de Nutella também. Ai, Marina, você é tão legal. Gustavo Lima vai querer? Gustavo Lima vai. Aí, aí. Não, desse aí também. Picolé, lelé. Ai, Luciano. Tony Ramos, vai querer? Pega de Nutella também. De Nutella também pro Tony Ramos. Mas mais vendido que o camarão, aquela jegada. E o véio da lancha? Não, não, obrigado. O véio da lancha. Regina Duarte. Regina Duarte. E eu? Você é Ivete Sangalo. Ah! Eu quero Nutella. Picolé, lé. O Instagram é picolé? Lelé. Ah, para. Ah, obrigado. Me bota meu Instagram lá no seu YouTube. Pode deixar, eu vou botar. Picolé, lelé. Falou, lelé. Me bota no YouTube, pra me seguir no Instagram. Tá bom. Picolé, lelé. Tá fazendo? Rosa do deserto, Eria. Nós viemos. Você mandou vir cá pegar alface ali, ó. Só que eu já passei correndo aqui, foi nas rosas do deserto. Achei muito barato. Tá barato mesmo, R$12,90. Olha o tronquinho, Eriane. Eu tô escolhendo pelo tronco. Essa tá minha top, mas eu tô escolhendo pelo tronco mais grosso. Mas dá vontade de levar todas. Olha, tem uma que tá até sem plantar. Dá vontade de levar pra replantar, não dá? R$12,90 é o preço, como é que tá bom? Acredito. Tá barato, tá, gente? Pode aproveitar a promoção aí, ó, e pegar as rosas. Mas só tem essa, será? Aí, ó, todas essas aí que estão com flor. Não tem rosa, não? Aqui, que bonitinho, ó. Essa tá com florida. É. E, mãe, vendeu um monte de flor ali. Ai, você viu? E a comissão? É, a comissão, hein? Você viu? A gente pega e chega um monte de gente querendo. Eu queria pegar umas alfaces ali, mas eu tô achando elas tão... Com pouca bicho? Folha. Não, eu queria graúda. Ah, mas tá boa. Ariane, você já viu o mini alface? Pequenininha. Olha que bonitinho, olha. É. Mas tem dessa aqui ali, Ariana, bem mais grossa. Você acha que eu levo a outra que tá o dobro dessa daqui ou levo essa mesmo? Tô achando a não, miúda. Não, do que aquela ali? Não, tem ali da grande, mais grossa. Essa aqui tá muito miúda pra nós, tá não? Não, mas se tem de grossa, pega da grossa. Mas é por causa do sabor. Ah, não, eu prefiro essa aqui, eu gosto dessa aqui. Então vamos levar essa lá, Ariana. Vamos tentar que pega as rosas do deserto lá. Acabou que pelo menos umas cinco rosas do deserto saiu lá, que as mulheradas levou. Agora eu vou pegar tomate. Acabei pegando aqui só um pezinho de alface mesmo. Aí eu vou levar um pepino, que eu adoro, e vou levar tomate. Ó, tá bonito. Tem uma é bonita aqui, mas esse aqui tá R$9,90. Esse aqui tá R$7,90. Vou levar desse. Ariane, meus meninos foram lá pro outro lado comprar outras coisas. Vou sair mais um dia pra praia, né, pessoal? Hoje só o povo vai ficar de babá. É. Dos cachorros. Hoje eu vou ficar pra fazer o almoço. Hoje vai fazer o São Paulo, não aguentou não. Vai ficar com a Fátima e com os cachorrinhos. Vambora, vambora, Luciano? Bora. Bora, pessoal. Já são quase 10 horas. Vocês nunca viram mineiro sair pra praia 10 horas? Hein? Mineiro, só a gente mesmo, né? Mineiro sai pra praia que hora, São Paulo? É, vai às 6 horas. E sai que hora? Volta pra casa que hora? No mínimo 4 horas, né? Se for depender do Luciano, é 6. Oi? 6 horas da tarde? É. Vambora, Arão. Acabou que eu achei que esse final de semana, depois de quarta-feira de cinza, que a praia ia estar vazia. Mas tá cheia demais.
A gente quase não consegue lugar pra estacionar carro. Deixa eu ver, Ariane, o que você comprou. Obrigada. Os queijinhos? Ó, que bonito os queijinhos aqui, Ariane. Cabelo, Ariane. No salgado. Ariane. Tem um cabelo aí. Ai, meu Deus do céu. Ariane, eu fui mostrar um salgadinho. Na hora do salgadinho, você me mostra cabelo, Ariane. Eu ia fazer propaganda do salgadinho. Tá doido? Tô conseguindo nem enxergar. Será que eu botei o dedo na câmera suja? Deixa eu ver se desembaçou. Agora desembaçou. A praia ainda tá bem cheia. Mas eu tô vendo a banana aqui, ó. É, depois a gente vai ver se a gente coloca o Enzo. Ele quer de qualquer jeito andar nessa banana. O rapaz disse que dá pra levar. Mas vamos ver onde que estão aqui, brincando. O Enzo tava passando mal um pouquinho, mal-estar, ele pediu pro Luciano ficar com ele aqui um pouquinho na água, na areia, pra ele pegar uma brisa e brincar na areia. Ei, Enzo, melhorou, filho? Melhorou, ué. Ó a água aí, Enzo. Ó, Enzo, você tá melhor? Sim. Tá, filho? E você gosta, né, Luciano? Tá aí, né? Cadê o Aron? Ah, o Aron tá ali, ó, nadando. Aron, vem. A água tá morna. Não tá, vou falar que tá gelado não, que eu sou bem frienta. Aron, Aron gosta. O Aron não sai da água não, o dia inteiro se deixar. Né, Aron? O dia inteiro. Enquanto eles vão ficar aqui, eu vou sair daqui porque o sol tá muito quente. Eu não gosto muito de ficar pegando sol não, que eu sou muito branca. Mas o Enzo, ele tem um probleminha que chama distrofia de muscular de Duchenne. Então, às vezes ele sente muita dor no corpo. Aí ele tava pedindo no sangue, dizer ele que o corpo inteiro tava doendo. Aí nós colocamos ele sentado lá na água para poder ver se relaxa. Mas ontem você tem que ver como que ele encostou, menino. Nós colocamos ele na água, na cadeirinha. Nós dizer ele que era a melhor coisa que tinha era ele encostar o pé na areia e a água batendo nos pés dele. Foi muito bom para ele. A gente tá gostando demais de fazer esse passeio aqui com ele. Mas depois nós vamos ver se a gente consegue passear de banana, né, Ariane? Oi? Falando aqui que depois nós vamos tentar levar o Enzo pra ver se anda de banana, né? É. Se a gente conseguir, né? Uhum. Nós vamos levar a sombrinha pro Enzo. Porque o sol tá... Seu pai mandou você fechar ela. Fecha ela. Mas tá chegando ali, assim dá. Só até chegar aqui. Levar a sombrinha pra pôr no Enzo. Ele não quer ficar com o chapéu. Agora ele ficou bom, ó. Com a sombrinha em cima deles aqui dentro do mar. Ah, eu vou lá pegar protetor solar pra passar neles. Agora nós vamos na banana. O Luciano já vai botar o Enzo aqui. Nós vamos colocar o colete nele. Alguém fica com ele aqui. Deixa eu pegar o colete. Segura ele aí pra nós, Maicon. Enzo, hein? Ó, tá ventando? Tá. Vai dar áudio aí, você vai falar. Oi? Pode dar áudio. Aqui dentro do plástico deve dar não, né? Talvez não. Nós já vamos sair, vamos decolar. Como é que fala o preço lá? Zarpar? Como é que fala lá, Ariano? Dos preços lá? Como é que é? Dos preços lá que fica lá, ó. Decolar! Decolar é avião. Mas não decola de aqui, aqui é igual avião, ué. Não, que aquilo não tem asa. Decolando! É zarpando, né, mamãe? É zarpando. Ah! Barco é zarpando. Me segura. Ai, não, meu filho, eu tive que segurar. Nossa, só tenho medo. Pode ir, Léo. Tem que ir na minha mão. Escorregou.
chuva. Puxa meu pé. Tenho medo. Ai, o trem me puxou pra baixo. Ô, Marcos, a gente já sabe. Não me puxa não, não me puxa não. Ajuda, Marcos. Eu tô com medo. Tem que puxar lá, tem que falar. Ô, Marcos. Eu tô fugando, é sério. Sai, vai. Como é que eu vou subir? Tem que puxar, tem que puxar na corda. Puxa na corda aqui, ó. Ajuda, gente. Aqui, ó. Ajuda, ajuda. Calma, mãe, calma. Ai, caiu. Calma, mãe, calma, calma. Me ajuda. Calma, mãe, calma. Ai, coitada! Vem cá! Aron, acha que silêncio? Silêncio? Que hora foi isso aí? Que hora que teve silêncio pra mim piscar até? Só faltou o Lucas e Isadora, né? Ufa! Simbora! Aí, Ezo, vambora, Ezo! Vai, Aron! Tio, na hora que tiver chegando, Tá bom. Nós acabamos de chegar. E aí, Ezo? Foi aprovado? Sim. Oi, Ezo? Tá muito longe mesmo. E aí, menino, vocês gostaram? Sim. Nossa, mãe, eu fiquei com... Mais ou menos. Mais ou menos, mais ou mais. Mais ou mais. Agora nós vamos descer na praia. Acabamos de chegar, foi bom demais. O Ezo aproveitou bastante. Agora nós vamos tirar os coletes. Nós acabamos de chegar agora da banana, mas aí os meninos foram pra água. Aí o Ezo quer ir também. Aí o Luciano vai lá colocar, mas ele não quer ficar agora aqui na beirada não, ele quer ficar lá no meio. Ele quer pegar onda. O Luciano vai levar ele pra pegar onda, então. Vamos ver se eu consigo pegar os meninos agora. O Luciano tá com o Ezo cá no meio do mar, ele quer pegar onda alta. Ei, Aron! Cuidado, viu, Aron? E aí? Quase que eu que afoguei aqui agora, ai. Mãe, amarra isso aí. Tá amarrado, filho. Segura ele, lá ontem, ó. Eu tô pulando a onda aqui, ó. Tá pulando? Você é mágica, quem está aguentando pular essa onda? Oi, vem uma alta aí, ó. Eu que afoguei, seu filho da mãe. Bebi 3 litros de água. Nossa senhora, essa vai pegar meu celular, gente. Eu afoguei, seus bostos. Um atrás da outra. Vou cair fora. Agora vai eu, a Ariane e o Maicon. Nós vamos ali no carro que nós guardamos as bolsas, tá pra frente? Nós guardamos a bolsa dentro do carro pra nós andar de banana. Aí nós pedimos a moça, a vizinha da frente, pra poder tomar conta das barracas. Aí agora nós vamos almoçar, nós vamos pegar a marmita. É, as mamitex aqui tá com preço bom, eu achei. R$20, você mesmo pode servir? Aí nós serve, minha filha, nós lota. Nós até soca assim, né? Que aí o mamitex dá, ó, pra dois. Mas tem uma barraquinha ali que tá R$10, só salada. Mas vem frango, né, que a menina falou? É. Aí hoje eu vou pegar uma pra mim, uma marmitinha de R$10, com vontade de comer saladinho. Mas ontem até que tinha muita variedade, não tinha nos mamitex? Muita, tinha de tudo. Eu até achei, até a Ariana falou que tinha muita coisa pra gente colocar dentro da mamitex por R$20. Nós pegamos, pra nós ainda sobrou, nós pegamos um pra dois, todo mundo largou ainda, tanto nós comemos. Vou mostrar aqui pra vocês, olha aqui o nosso mamitex, esse aqui é o de R$10, ó, com salada. Veio um bifinho e um monte de salada, é com a mão mesmo, ó. Milho, aqui é o outro mamitex. A gente pega um pra dois, porque a Ariana soca a comida nele. Olha o tamanho da carne que veio. Aqui quem manda é o Ezo. O Ezo tá querendo pegar a onda, mas o mar tá bem bravo. Só que... Aí agora eles resolveram colocar a cadeira aqui no mar, que aí o Ezo pega as ondas, porque tá querendo pegar, né, Ezo? Nossa, olha essa! Ô, Ezo, vê essa, Ezo! Gente, nossa, as outras foram mais fortes, né, Ezo? Past and our future rolling over.
all the dividing things. Are you still listening? Want to be heard by you. Slow fall into